Eu sou Álvaro Lima e vamos para mais uma mini aula de bateria. Hoje eu vou falar sobre o drag, que é um dos principais rudimentos da bateria. Bom, todos os rudimentos são importantes a gente estudar, porque eles ajudam a gente a tocar melhor de forma geral. Independente do estilo de música que você toque, vai ser importante para você estudar os rudimentos. Eles são a base, a fundamentação de tudo que a gente faz. Por isso é importante eles estarem bem afiados. E não só estudar o rudimento, mas aplicar o rudimento também é muito importante. O que a gente pode fazer com esses rudimentos que vai acrescentar no som que a gente faz. Nessa aula eu vou explicar então como fazer o drag na sua forma estrutural, na sua base, para você que ainda não sabe fazer o drag. Eu vou explicar como é que se pode fazer e alguns exercícios para aprender a fazer ele legal. Eu também vou passar algumas aplicações, desde algumas mais básicas até algumas mais avançadas. Então é legal para você que ainda não sabe fazer, poder aprender como faz, e para você que já sabe fazer, aprender algumas aplicações legais desse rudimento. Então vamos lá. E de onde vem esse nome drag? Eu acredito que o drag vem do inglês drag, que significa arrastar, porque ele soa como se fosse uma nota arrastada. Eu vou mostrar para vocês entenderem. O drag nada mais é do que um toque duplo, rápido, e um toque simples com a outra mão. Então, isso daqui é um drag. Então, ele parece uma nota arrastada, né? Rá, rá. E é assim que ele tem que suar, né? Ele tem que suar uma coisa só. Ele é parecido com o flan. Para você que ainda não viu minha aula de flan, eu vou disponibilizar um link ou aqui em cima ou na descrição do vídeo, tá? Eu aconselho você a aprender a fazer o flan primeiro, depois o drag, mas não é uma regra, né? Da mesma forma que o flan, você começa com uma mão mais alta que a outra e desce, o drag é a mesma coisa. Só que em vez de dar uma nota antes, você vai dar duas, né? Então é como se fosse um enfeite da nota principal. O drag não ocupa um espaço de tempo também. Você não faz assim, tipo, E1, E2, né? Não, ele é rá, é uma coisa só. 1, 2, 3, 4, certo? Bom, vou passar alguns exercícios básicos então para a gente fazer o drag bem legal. Primeiro exercício então para aprender a fazer o drag. Melhor forma é você pegar e fazer o drag sozinho e prestar bastante atenção no movimento, uma vez por tempo, tá? O drag vai aparecer na partitura dessa forma que eu vou colocar aqui. Ele é duas semicolcheias ligadas na nota principal, tá? É dessa forma que ele vem escrito normalmente. O drag pode ser feito tanto da direita quanto com a esquerda, né? Então, o drag de direita, você vai fazer o toque duplo com a mão esquerda, né? O drag de esquerda, o toque duplo com a mão direita. Tá? Então, muito cuidado com isso daqui. São duas notas, né? Se você apertar a baqueta, vai ficar uma coisa meio indefinida. Tenta treinar o seu rebote para fazer que o drag soe as três notas, né? Depois você pode fazer ele mais apertado um pouco, mas tendo consciência de que são duas notas, né? Vamos lá então. Um drag por tempo vai ficar dessa forma na partitura, tá? Então eu vou fazer para vocês verem como que é mais de pertinho. Um outro jeito bacana de estudar o drag é fazendo um drag tap. Você vai fazer o drag, só que você não vai fazer só ele, que nem a gente fez agora. Vai fazer ele e mais uma nota depois, no formato de colcheia, ou seja, tempo contra tempo, né? Ficaria assim, sem o drag, né? 1, 2, 3, 4. Você só vai acrescentar o drag na cabeça do tempo e vai fazer uma outra nota com a mão que você fez a nota principal, primeiro, né? Então ficaria drag, drag, tap, drag, tap. Depois com a mão esquerda, drag, tap, drag, tap. Vai ficar dessa forma. Depois você pode colocar invertido, fazer o drag de direita e depois acentuar aqui a mão esquerda,
Também é interessante estudar dessa forma. Drag, tap, drag, tap. Assim você treina essa troca de mãos com drag. Então vamos ver algumas aplicações para o drag na levada e na virada. Bom, o drag, no primeiro momento é interessante lembrar que ele não precisa ser feito necessariamente na mesma peça. Você pode fazer o double numa peça, o single na outra. Você inclusive pode fazer o double pé, o single com a mão, ou o double com a mão, o single com o pé, né? Fazer o drag na caixa e bater o chimbal bumbo na hora do single, tá? Então você se sinta livre para explorar tanto a sonoridade do drag quanto as aplicações variadas nas peças da bateria. Variando nas peças da bateria. Bom, vamos lá. Primeira aplicação então vai ser dentro da levada mesmo. A gente vai fazer um drag antes de entrar o bumbo na cabeça do tempo 1. Então vai ficar trunt, tat, trunt, tat, trunt, tat. Tá bom? Vamos lá. Então você viu que dá uma enfeitada, dá uma preenchida no groove, né? Então você pode fazer esse drag em qualquer lugar do groove que você achar interessante. Bom, vamos explorar um pouco a ideia de fazer o drag dentro de uma virada. Eu preparei uma virada aqui e eu acrescentei dois drags dentro dessa virada. Vamos dar uma olhada como é que ela fica. Bom, o interessante dessa é porque você pode fazer o primeiro drag com a mão direita e o segundo drag com a mão esquerda. Assim você treina os dois drags. Bom, vamos passar para alguma coisa mais musical, um pouquinho mais difícil também. Vai ter um drag na cabeça do tempo, depois vai ter um drag no contra, certo? Então, vamos dar uma olhada como é que fica. Vamos tentar uma coisa agora um pouco mais rápida com mais drags, tá? Esse é a última aplicação que eu vou passar, tá? Você tem três drags seguidos, um prato no contratempo e depois você para na cabeça do tempo e entra no finalzinho da virada no contratempo, tá? É um pouquinho mais difícil, mas também soa bem mais legal. Bom, lembrem sempre de estudar primeiro na borrachinha, ir acelerando a velocidade aos poucos, depois aplica, vai acelerando as velocidades das aplicações e sempre tenta deixar o rudimento limpo, para ele não ficar embolado, né? Porque muitas vezes a gente consegue fazer, na ansiedade de aplicar logo, a gente sai aplicando e fica tudo embolado, acaba acostumando a fazer assim. Então, estuda bastante na borracha, tenta aplicar, mas
tenta sempre manter ele limpo. Trá, trá, trá. Três notas, tá? Sem ficar, né? Embolado assim. É, bom, pra finalizar, eu trouxe um play along. Eu acho importante a gente ter um áudio pra estudar junto, né? É, eu vou tocar todas as viradas que eu fiz junto com esse play along e eu vou disponibilizar esse play along pra vocês baixarem aqui na descrição do vídeo, tá? Então, bons estudos, até mais a todos. E lembrando, todas as partituras da aula estão lá na minha página do Facebook, que o link também está na descrição desse vídeo. Beleza? Até a próxima. Valeu!